This is who I am. It is a great send from Daniel Diaz. Gets in between into the final 15 metres. He's coming home. It could well be a world record swim for Daniel Diaz. He's coming home and it's just outside the record. It's goal for Diaz. Quer colocar o Daniel no berço, aí ela pega ele. Tchau, dá um beijo, papai. Faz tchau, papai. Tchau, Paulo. Tchau, Paulo. Podemos ir? Aqui é a mesma coisa, então estou bem próximo dos meus locais de treinamento. Fisioterapeuta também é muito perto. Então, assim, é por isso aqui, essa tranquilidade, né? E ter a minha família perto, né? Algo que... Aí quando o Daniel nasceu, aí que o médico veio e me falou que a criança nasceu sem as pernas e sem os braços. O que ele falou, eu estava no corredor do hospital, naquele momento que ele falou, eu literalmente desmaiei. Cheguei chorando em casa, foi nesse momento que eu falei, poxa, não... eu vou escolher ser feliz. E ir em busca dos meus sonhos e objetivos e mostrar pra mim. E aí foi quando eu assisti as Paralimpíadas de Atenas, em 2004. Na hora eu topei, porque eu queria, como eu já disse. De primeiro momento já, caramba, alguma coisa te chamou a atenção. E então a facilidade que ele tinha de locomoção, só que ele era um diamante bem bruto. Do lado do mundo, na minha primeira Paralimpíada, era minha primeira medalha de ouro, meu primeiro recorde mundial, e que momento incrível. Já gritei, já falei, eu estava na casa do Daniel nesse momento. Pô, você ganhou de novo, né? Uma sensação, uma emoção muito grande. O meu ponto forte é a minha pernada. A perna, porque é o que vai me levar para frente, vamos dizer assim. Vai, bora! Rápido, pra gente é explosão, né? A gente precisa da saída do bloco, na piscina, no final a gente precisa ter essa explosão. Então isso ajuda a fortalecer e nos dar a explosão necessária. Sonho. Às vezes acordo, tô sonhando. Primeiro que já tá muito perto. Pra mim é uma honra sempre representar o meu país. Eu nado para melhorar minhas marcas. Esse é o meu objetivo sempre. Eu acho que no fundo, o que me motiva é estar mostrando o valor da pessoa. Todos somos uma obra-prima, Deus planejou cada um de nós e demonstrando através da natação isso, né? This year, top 8 athletes will dazzle audiences in Rio. And around the world. International Paralympic Committee and Japanese WOWOW TV's 5-year documentary series. Who I Am.